gente, nesse de papo pra cá, eu escolhi um livro que eu amo, amo. Tipo, é um dos melhores livros que eu já li. E desculpa o barulho, gente. Eu não entendo por que as pessoas saem com transportes que fazem esse barulho. É sério, pra mim é incompreensível, assim, eu não entendo. Enfim, continuando. Nesse de papo com a Ká, eu quero falar um pouco sobre um livro que eu amo de paixão. Amo, amo, amo. Esse aqui. Precisamos falar sobre Kevin. Eu lembro que eu comentei com vocês em alguns vídeos que eu não curto muito vídeo de historinhas, assim. Eu não curto vídeo. Vídeos. Livros. Eu comentei em alguns vídeos que eu não curto livros sobre historinhas. Tipo, sei lá, história de vampiro, história não sei do que. Sabe essas historinhas, assim, de casal que se apaixona e não sei o que. Não curto, não curto mesmo. Não gosto de livros assim. Eu gosto mais de livros assim que me deem alguma coisa, que me ajudem a aprender algo, que me ajudem a melhorar o que eu já sei. E enfim, eu gosto de livros assim, que eu sinta que eu tô aprendendo alguma coisa ou que eu posso melhorar alguma coisa que eu já tô fazendo. Esse livro, ele, apesar dele ser um livro de história, ele conta uma história. Ele não é, ele é muito psicologia. Eu particularmente, eu amo psicologia, amo. Eu comecei a faculdade de psicologia na Argentina, não terminei. Pode ser que talvez no futuro eu vá terminar a faculdade de psicologia, mas assim, ainda é uma coisa que eu amo muito, que é a área de psicologia. Quando a área de psicologia começa a falar um pouco sobre a área infantil e a área materna da psicologia, né? Falar mais sobre a maternidade e sobre a parte infantil, aí que eu amo de verdade. Tipo, é a área que eu mais assim sou apaixonada da área de psicologia. É a maternidade e a área infantil da psicologia. Esse livro, ele fala exatamente sobre isso. Ele conta. É livro da. É da é Precisamos Falar Sobre Kevin, ó, da Lionel Shiver. Ó, e essa é a capa, olha que capa bacana. Esse livro conta o seguinte: ele é baseado naquelas histórias daqueles alunos americanos que foram nos colégios e atiraram nas pessoas, aqueles massacres, das escolas. Então ele é baseado nessas histórias. Ele não conta uma história específica, porque ele se baseia em todas. Porém, dizem que a história que ele mais se baseou, que a autora mais se baseou para fazer, para caracterizar o personagem, caracterizar, a realidade que ele vivia e tudo, o que ela mais se baseou foi no Massacre de Columbine, que é Massacre de Columbine, o nome. Busca lá no Google, Massacre de Columbine. Que acho que, se eu não me engano, foi feito por dois irmãos, se eu não me engano, ou era dois melhores amigos. Enfim, então até onde eu sei sobre esse livro, a autora se baseou mais nesse massacre específico. Mas igual ela fez um apanhado, um estudo no geral, assim, pra montar essa história. Gente, é muito bacana, é muito legal. Quem tem assim curiosidade para saber sobre isso, sobre o que que acontece na cabeça de uma mãe, o que que acontece, qual que é a realidade das crianças, como que são as crianças que né, como que pode ser notado na família, o que a mãe poderia ter feito. É bem interessante esse livro. Ele é um livro que ele é como se fosse, é a mãe que escreve. É a mãe, é o que ela sente, é o que ela sentia desde o comecinho, assim, sabe? Então, dá pra ver assim, um pouco, vou falar um pouquinho sobre o livro. Dá pra ver assim que a mãe, ela era muito, desde sempre, desde que o bebê tava na barriga, não era muito materna, assim, ela não era uma pessoa muito materna. Ela tinha dificuldades, assim, com relação aos
as restrições que ela tinha que fazer por causa da maternidade. Então ela não gostava muito, por exemplo, do fato dela não poder beber álcool na época da gravidez. Ela se achava estranha na gravidez. Ela, na verdade, ficou realmente grávida mais porque ela amava muito uma pessoa, o marido dela, e o marido dela queria muito ser pai. Ele era bem típico assim, e era um dos sonhos dele ser pai. E não era um dos sonhos dela ser mãe, mas como ela amava muito ele, ela queria, né, enfim, agradar de alguma maneira, ela resolveu ser mãe. Mas dá pra ver assim, em todo o contexto, lendo, dá pra ver que não era uma coisa dela, que não era. E dá pra sentir que o bebê sabia de alguma maneira. Isso também, se você começar a ler, remete muito coisa assim, de até onde o bebê sente, né? Até onde na gravidez o bebê sente o que a mãe sente, o bebê consegue, né, captar as energias que a mãe tá sentindo. Eu, como, né, vocês sabem, adoro esse tipo de coisa, sou super, né, dessa área espírita e tal, e gosto muito de estudar e ler sobre essas coisas. Então, meu, é um prato cheio, porque junta psicologia materna, psicologia infantil, junta espiritualismo, junta. É um livro, assim, que pra mim é muito bacana, muito completo, e remete muito, assim, principalmente eu sendo mãe e filha também. Tipo, na verdade você não precisa ser mãe, remete muito, assim, a questões tuas, tipo assim, remete assim você se questionar as coisas que você faz, sabe? Será que eu faço isso porque é por mim ou por outra pessoa, ou por ele, se é pelo meu filho? Será que eu não tô sendo egoísta? Será que não sei o quê? Então remete, isso é muito bacana. Eu acho que um dos caminhos para você ser uma boa mãe é você se questionar todo o tempo, é você questionar tudo que você faz, meu celular tá tocando. Você questionar tudo que você faz, você pensar 2, 3, 4 vezes, será que é isso mesmo? Será que eu tô fazendo certo? Eu acho que as melhores mães são as que questionam todo o tempo o que elas estão fazendo, né? Pensando, será que eu tô fazendo certo mesmo? Será que é assim que eu devo fazer? Será que eu não tô visando a minha... Eu não tô visando o meu bem-estar ao invés do bem-estar do outro, porque às vezes é tão automático. Por exemplo, você não deixar o teu filho, sei lá, sujar o chão de alguma coisa. Para e pensa, tô visando o meu bem-estar ou o bem-estar dele? Será que ele vai estar aprendendo mais fazendo essa atividade e eu simplesmente tô barrando porque é uma coisa que vai me incomodar, né? Eu tô deixando de fazer uma coisa que vai fazer ele crescer pra eu não me sentir incomodada. Entende o que eu quero dizer? Então isso é muito bacana, porque esse livro remete a vários questionamentos, assim, de você na tua maternidade. E fora que é mágico, assim, você ler as transformações, ler e ver de fora como tudo vai e leva pra um caminho só. E é muito bacana o final é muito surpreendente, o final é muito tocante, porque por mais que ela tenha tido dificuldade na maternidade no começo, a vida fez com que ela, no final de tudo, com que só fosse isso que sobrasse pra ela, só a maternidade, entende? Isso é muito massa, isso é muito bacana, tipo, como a vida faz, como a vida te ensina, independente se você quer ou não aprender, a vida vai te ensinar. Independente de você quer. Se você não quer aprender, se você nega algum aprendizado da vida, vai ser mais difícil, simplesmente. Mas você em algum momento vai ter que aprender. E a gente vê muito isso aqui. Ela negava muito a maternidade, ela negava muito, ela era muito egoísta. E no final das contas, tudo dela se acabou. E a única coisa que sobrou foi a maternidade, sabe? Então, gente, é muito bacana esse livro, é sério, foi um dos melhores livros. Eu emprestei ele para uma professora, ela era professora do meu filho, uma grande amiga, hoje ela é uma grande amiga minha,
E como ela gosta muito dessa área de pedagogia, ela é professora e tal, nossa, ela se maravilhou também, ela gostou muito desse livro. Então, todo mundo que gosta, enfim, desse tipo de coisa, desse tipo de leitura, e na verdade, acho que até quem não gosta também, sinceramente, é um livro maravilhoso. Eu não consigo ver uma pessoa que não se encaixa, assim, que não goste, que vá não gostar desse tipo de livro. Então, gente, super recomendo. Precisamos falar sobre Kevin. Sim, tem um filme e o filme não é bacana, gente. Primeiro, leia o livro, não veja. O filme me decepcionou profundamente. Assim, não foi um filme legal, sinceramente. Então, assim, não veja o filme, leia o livro e depois veja o filme, que daí tá tudo bem, entendeu? Porque daí já leu o livro. Então, de novo, esse é o livro. Precisamos falar sobre Kevin, de Lionel Shriver. Tá, ele é baseado naqueles massacres, como eu falei, das escolas e as crianças que fazem o massacre, né? Enfim, gente, super recomendo. É isso, essa é a minha dica da semana. Um beijo enorme e até o próximo De Papo com a Kata.